16 minutos do primeiro tempo. Roberto César abria vantagem para o Operário. E aos 31 minutos, numa jogada infeliz de Dito Cola, Éder empatava para o Grêmio. E quase no finzinho do primeiro tempo, 44 minutos, 30 segundos, Tarciso consegue o segundo gol para o Grêmio e o coloca em vantagem. E no segundo tempo, quase que na saída de bola, aos 4 minutos, André, centroavante do Grêmio, ampliava, fazendo 3-1 para o Grêmio. E parecia que a sorte para o Galo já estava selada. Mas aos 16 minutos, o mineirinho de ouro, Roberto César, vai lá e faz o segundo gol para o Operário. Veja, exatamente aos 42 minutos da etapa final, iria acontecer o gol mais espetacular do ano. O gol da torcida. Era Everaldo que, de bicicleta, empatava para o Operário. Resultado honroso. 3 Operário, 3 Grêmio, dentro do Estádio Olímpico. Vamos rever.